Aocha.info. Nali é feleta na, nali uma feleta na. Hoje, 6 de fevereiro, é Dia Internacional de Tolerância Zero contra a Mutilação Genital Feminina. É o dia que a Organização Mundial da Saúde reivindicou a fecha para poder prevenir a mutilação genital feminina. Nós estamos aqui desde Médicos do Mundo e a comunidade africana, tanto mulheres como homens, estamos aqui para reivindicar e para lutar para erradicar a mutilação genital feminina, não só na Europa, como em nossos países de origem. Em Europa, se hace, estamos trabalhando la prevención, pero ¿dónde se hace más la mutilación? En los países de origen, países africanos o países de Medio Oriente. Entonces, nuestra lucha va a llegar ahí. Nuestro efecto, el trabajo que hacemos aquí es un efecto multiplicador para poder sensibilizar y formar las familias en los países africanos. 3 millones de niñas son mutiladas al año, son sometidas a la mutilación genital femenina al año. 6,000 niñas cada día. É uma prática injusta, humilhação para hacia a mulher, não? Eu o que queria saber é a sociedade espanhola, a sociedade navarra em geral, que não discrimina ou criminaliza a população africana simplesmente de que em seu país se pratica a mutilação. Porque eles sabem que os próprios africanos, estamos africanos e africanas, estamos lutando para erradicar a prática de mutilação e não temos a culpa de que se faça em nosso país, que a gente lo justifica por a cultura ou a tradição. Aocha.info.